hoje vamos fazer um vídeo bem legal com a participação especial de quem? Como é que é o nome? Henrique! Qual o seu nome? Maria Clara. Mariana. É isso mesmo, né? A gente vai brincar de quê? Pique esconde! Normal. Mas tem que normal. Ou seja, se eu errar alguém... É extremo, gente. É ao extremo, porque, gente... Não entendi foi nada. Não é elétrico. É isso mesmo, gente. E lembrando que eu não posso corrigir mais. Eu caí hoje, ó, machuquei meu braço. Tô com o joelho todo ralado. Eu tô, tipo assim, hoje eu tava assim, com azada. Você tá muito séria. Não, tava azarenta hoje. Azarada. Desastrada. Não sei o que a palavra certa, não. Eu só sei que eu tô toda machucada. E tipo assim, gente, a galerinha aqui, elas correm demais. A Jéssica... Sim, né, gente? A Jéssica vai contar e tem que bater o quê? Aonde? Na parede. Na parede. Que eu contei. Na verdade, tem que pegar outra parede. Qual vai ser a parede? Ué, essa? Não, a lá fora. Por que não pode ter o tapete higiênico da mão? Eles que vão começar a se esconder e a Jéssica vai contar. Você até vai... 70. Até 70 por quê? Por que não até 50? Não, até 100? Não, ponto bom. Porque ela tem que esconder todo mundo. Porque é um extremo, a gente tem que esconder melhor, entendeu? Ah, e essa tem que devagar. Então já tá valendo. Um, dois, três, valendo. Um, dois, três. Enquanto isso... Deus, a Maria Clara vai esconder um aqui dentro. Ih, rapaz. Meu Deus. Meu Deus do céu. Meu Deus, onde que elas vão se esconder, gente? Senhor, se eu cair de novo. Morreu! Maria, tu vai fazer eu cair de novo, Maria? Meu pai, tenta. Que lugar bizarro é esse? Deixa eu ajudar. Gente, valendo, rápido. Ai, gente, tem um lugar bem bizarro aqui. Não dá pra abrir, Maria. É esse aqui. Não dá pra... Dá pra abrir. Vai. Agora a Maria Clara vai se esconder. E agora, o que é que eu faço? Peraí, Jéssica, todo mundo não se escondeu ainda não. Conta até 100, porque a Maria tem que esconder o pessoal. A Maria teve que esconder todo mundo, agora ela vai se 90. Esconder. Já tá no 90, será que ela vai conseguir se esconder, gente? Eu nem vou ver onde ela vai se esconder. Não, 90 não, Jéssica. 91. Mas eu contei mãe. Não, vamos contar de verdade. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97. Será que ela vai encontrar alguém? 99, 100. Pronto, não, lá vou eu. Misericórdia, gente do céu. Já fui. Você contou muito rápido, Jéssica. Mãe, ai meu Deus, meu olho chega a doer. Eu contei normal. Ué, você contou com o olho ou com a boca? Não entendi, hein? Não entendi foi nada. Você falou seu olho doeu? Tá fechado. Teve alguma coisa errada. Vamos lá procurar? Vamos. É, a Jéssica contou aqui. Então, se a pessoa vir aqui e bater um, dois, três, salvo eu, ganha. Está salvo. Isso aí. Está salvo. Vamos ver, gente. Vamos começar pra lá? A Jéssica acha que tem alguém por aqui. Eu acho que não tem ninguém. Pra mim salvar. Não, tem ninguém. Tem que ser rápido mesmo, porque senão o pessoal se salva. Vem, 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 vem. Cuidado pra não cair no degrau. Ninguém salvou. Ninguém se salvou ainda, gente. Eu vou ver aqui dentro. Será que aqui dentro tem alguém? Eu acho que não tem ninguém aqui dentro. Achei o João Pedro! Ai, eu tenho que bater. João Pedro!
isso? Você... É porque eu fiquei, eu passei por todas as cerdas com a minha cara. Foi, você tava escondida onde? Ali no armário que tá aberto. E foi fácil. Foi, você foi o primeiro a ser encontrado. Foi o quê? Eliminado. O João Pedro tá eliminado. Tadinho. Que pena. Vamos continuar. Tá bom, agora eu vou. Agora você vai com a Jéssica? Ele vai comigo. Bicha, vai ajudar a Jéssica. Vai ajudar, gente. Tô muito longe. Vamos ver aqui, ó. Você é boa... Você é bom de encontrar, João Pedro? Eu sou. Atrás do colchão. Atrás do colchão não tem ninguém. Ninguém. É mesmo. Ai, gente. Vamos procurar aqui dentro primeiro. Será que a gente vai achar todo mundo? Será, João Pedro? Não reclama nada. Eu acho que aqui dentro desse quarto bagunçado não vai ter ninguém. Meu Deus, a menina achou um negócio de igreja, um sino. Um negócio alguma, de igreja. Alguma coisa assim, a outra tá procurando dentro do guarda-roupa, dentro do quarto. João Pedro, peraí! Dentro do guarda-roupa não tem nada. Vamos continuar procurando. Vamos continuar procurando. Não. João Pedro, de quem é esse tapete de rosa? Eu acho que é da Mariana. É dela. É dela. Aonde? Tem você... uma pista. Uma pista. O Henrique foi eliminado porque ele não prestou atenção no começo do vídeo. Não podia ser naquela parede, tinha que ser nessa parede aqui fora. Então... Henrique é eliminado também. Falta agora, Maria Clara. E Mariana. E Mariana, falta só... Agora vamos jogar pra cá. Então vamos lá. Aí dentro desse quarto aí eu acho também não tem ninguém. Tem ninguém. Não tem ninguém. Agora naquele quarto. Meu Deus, o que, que é isso? Gente, será que tem alguém aqui? Será? Que é isso? Apareceu alguém? Nossa senhora, aparecendo vários intrusos no meu vídeo que não foram convidados pro meu vídeo, mas estão aparecendo. Mas tá tudo bem. Aham, sei. Vai, continua procurando. Eu ia procurar lá. Gente, sim. Não, mas lá não tenho. Lá tem o castelo, não conta certeza alguém se escondeu lá. Então vamos lá ver. Eu acho que ninguém... Ixi, alguém correu lá. Alguém correu, Jéssica? Já foi. Que pena. Já foi. Tem ninguém. Gente, ela veio procurar aqui no castelo. No castelo não tem ninguém. Vamos ver se... Mas quem correu? Alguma... Solta a Mariana. Maria Clara. Oi. Você tava escondida onde? Não vou falar. Não vai contar, Maria Clara. Gente, lembrando que a Maria Clara escondeu todo mundo e ela ainda se salvou. Eu ainda me salvei. Mas você escondeu o João Pedro muito mal, porque ele foi o primeiro a ser encontrado. Coitadinho. É porque na última me escondi lá, gente, era um lugar bom. Tá certo, agora falta só a Mariana. A Jéssica continua procurando a Mariana. Eu achei alguma coisa. Ixi, o João Pedro achou alguma coisa. O que é esse... O que, é isso aí, João Pedro? Um slime, mas a slime não tava se escondendo. Ela não tava brincando de pique-esconde. Ih, rapaz. Gente, o João Pedro é uma graça. Ele achou o quê? Um slime que eu vou até pegar aqui. Aí eu falei que não tava valendo, ele jogou longe. É uma figura. Ele falou que é muito bom em achar as pessoas. Aham, sei. Oxe, garota, você tá guana pronta pra quê? É hora de procurar a menina. É álcool. É o matou a planta. Matou a planta. Não era álcool, não. É não. Água. Vamos continuar. Morreu! Continuar procurando a Mel. Vamos. Melry. Meu Deus. Olha aqui, ó. Ei, Ramilson. Olha o intruso aqui do meu vídeo, gente. Roubando as panelas alheia. Gente, aqui nesse vídeo tem de tudo. Tem gente ladrando de panela, com comida. Meu,
Enfim. Eu vi alguma coisa. Ah, o que, que você vê? Gente, agora 5 minutinhos. Se a Jéssica encontrar ela e bater, salve eu. Ó, a Maria Clara chegou. Se a Jéssica bater e salve eu, a Mary perde. Mari. Errou! E se a Mari... Explica aí. Se a Mari vai aparecer por aqui? Se a Jéssica não encontrar ela, eu e a Mari a gente ganha e tira pedra, papel e tesoura pra ver quem vai contar na... Quem vai se esconder. E a Slime mas o João Pedro já vai contar, porque ele perdeu. Sim, mas não é quem vai contar, é quem ganhou. Aí nós duas ganhamos, as duas vencedoras. Aí a gente, se ela pegar, se rebater ali, a Jéssica, aí eu ganho. Vocês entenderam, pessoal? Isso. Eu não entendi nada. Não entendi foi nada. Assim, ó, de um jeito tem dois ganhadores, do outro jeito tem um ganhador. Ai, meu Deus, minha cabeça ficou muito confusa nesse momento, mas não, vamos atrás da Mary. 5 minutos. A Maria tá contando. Mostra aqui, Maria. 5 minutos, ó. 5 minutinhos. Deixa eu ver. Acho que a gente vai... Que isso? Meu Deus do céu! Ela sofrendo porque apareceu um besouro do nada. Ih, rapaz. Nossa, você pode encontrar. Agora ela vai ter tanto com cabeça. O único que cabia aí dentro era ali, ele tava. Ali eu tava. Meu Deus, a mina não cabe dentro da geladeira, garota. Vim pra cá, o que você só tá aqui dentro? Meu Deus, ela se irmou que a mina tá aqui dentro. Ela já procurou um monte de vezes. De novo no mesmo lugar? Ai, que medo. Vou ver aqui. Nada. O João Pedro falou que não tem nada. Não tem nada, vai. Gente, tá difícil de encontrar a Mary. A Mary não, gente. É a Mari. Errou! Não, eu tô achando que aí não tem nada, não. Aí só tem bagunça. Não tem mais nada. Ó, gente, tá passando ali alguma coisa na TV. Mas é isso. Alguma coisa na TV. E aí, falta quanto tempo? Faltam 3 minutos. 3 minutos. Jéssica. 3 minutos pra você encontrar a Mel. 3 minutos. Faço a mínima ideia. Procura! A Maria Clara te escondeu muito mal, não escondeu? Sim. Eu também me escondi. Porque você foi o primeiro a ser encontrado, não foi? Sim. Eu jurava que onde eu tava... Ué, você pode estar procurando, eu tô conversando aqui com eles. Eu jurava que onde eu tava já tinha me encontrado. Que foi ajudar, mais um ajudante ali. Meu Deus, quem vai se esconder num deserto desse? Não, acho que não. É culpa do Henrique! Oxi! Mari! Gente, o Henrique foi dar dicas! Lá. Você foi direto onde ela tava, Henrique. Mas ele tinha ali na dispensa. Quando eu abri, ele disse assim, não, aí não, né, Jéssica? É sério. Você falou aí não, porque você já tinha visto ela? Ou porque você achava que ela não ia se esconder? Porque tava trancada, aí eu falei, aí não, né, Jéssica? Como é que ela vai se trancar por fora? Gente, lá, mas foi um bom esconderijo lá. Lá é o quê? Fica o quê lá dentro? Não sei, é uma casinha lá. É uma casinha, foi um bom esconderijo. Gente, a brincadeira foi muito legal. Legal? O primeiro eliminado foi quem? João Pedro. Segundo, Henrique. Terceiro, a Maria Clara se salvou. E a Mari foi eliminada. A Maria Clara se salvou. Então, aê! Eu não ia ganhar. A Jéssica passou mesmo. Eu sabia. Eu sabia onde todo mundo tava escondido, mas eu não falei pra ninguém, pra você não. Sabia onde a Mari tava? Sabia. Eu sabia. Eu mostrei todo mundo. Eu vou contar, mas eu preciso de alguém, porque eu não sei. Você sabe? E é seus esconderijos. Meu Deus do céu! Pessoal, então esse foi o vídeo. Tchau!